Boa noite a todos. Convido a todos para ficar de pé, para juntos possamos ler o hino nacional. Convido um vereador para fazer a leitura de um trecho bíblico. Primeiro livro, Salmo, número 1. Feliz o homem que não procede conforme o conselho dos ímpios, não trilha o caminho dos pecadores, nem se assenta entre os escarnecedores. Feliz aquele que se compraz no serviço do Senhor e medita sua lei dia e noite. Ele é como a árvore plantada na margem das águas correntes, dá fruto na época própria. Sua folhagem não murchará jamais. Tudo o que empreende prospera. Os ímpios não são assim, mas são como a palha que o vento leva. Por isto, não suportarão o juízo, nem permanecerão os pecadores. Por isso, nem permanecerão os pecadores na Assembleia dos Justos, porque o Senhor vela pelo caminho dos justos, ao passo que os dos ímpios leva à perdição. Amém. Em nome de Deus, declaro aberta a primeira sessão ordinária, segundo período de sessão da Câmara Municipal de Areia, PB, 19ª legislatura. Convido, né? Expediente do dia. Agora convido, né? Não é convido, né? Convido, né?
O primeiro secretário? Convido o primeiro secretário a fazer a leitura da ata da sessão anterior. Sim, então já foi até aqui, né? É, então aqui já foi. Aqui é oficial. Boa noite. Ata da 8ª sessão ordinária, realizada no primeiro período de sessões da Câmara Municipal de Areia, no dia 16 de maio de 2024. Ao 16º dia do mês de maio do ano de 2024, às 20h54, reuniram-se ordinariamente os membros do Poder Legislativo Local. Efetuada a chamada, verificou-se a presença dos seguintes vereadores: Vanilda Honório da Silva, Maria da Penha Luciano Soares, Ivano Casimiro dos Santos, Nelma Carneiro Cavalcante, Edgleide Brito Santos, Sérgio dos Santos Silva, João Paulo de Souza Macedo, Gilberto Joventino Paulino, Irisvaldo Silva do Nascimento e Cláudio Gomes de Lima. Faltou o vereador Jefferson de Aguiar Santos. Havendo coro regimental, a presidenta declarou em nome de Deus a abertura da sessão. Logo após, a presidenta autorizou o expediente do dia. Eu peço à presidenta exercício a dispensa da leitura da ata. São duas atas. Todos de acordo com a dispensa da ata. Oi. O som está... Tá, vocês estão conseguindo entender o que está sendo lido? É o som da mesa que está ruim ou... Todos? 11. Aqui eu acho que está ok. Não é altura de som, não. Não é volume, não. Não é volume, é configuração de alguma coisa. Ata da 27ª sessão ordinária, realizada no período de sessões da Câmara Municipal de Areia, no dia 16 de maio de 2024, ao 16º dia do mês de maio do ano de 2024, às 19h21, reuniram-se ordinariamente os membros do Poder Legislativo Local. Efetuada a chamada, verificou-se a presença dos seguintes vereadores: Vanilda Honório da Silva, Maria da Penha Luciano Soares, Ivano Casimiro dos Santos, Nelma Carneiro Cavalcante, Edgleide Brito Santos, Sérgio dos Santos Silva, João Paulo de Souza Macedo, Gilberto Joventino Paulino, Elisvaldo Silva do Nascimento e Cláudio Gomes de Lima. Faltou o vereador Jefferson de Aguiar Santos. Havendo coro regimental, a presidente convidou todos a ficarem de pé e ouvirem o hino do município de Areia. Em seguida, a vereadora Vanilda Honório fez a leitura do texto bíblico. Na abertura dos trabalhos, seguindo a presidente, declarou em nome de Deus a abertura da sessão. Mais uma vez, presidente, eu solicito a dispensa da leitura da ata. Todo de acordo? Como não tem mais nenhum questionamento, de acordo com o regimento interno, a ata considera aprovada.
dando continuidade ao expediente do dia. Requerimento número 5/2024. Autora, Nelma Carneiro Cavalcante. Assunto: solicita iluminação em lâmpadas de LED para a vila do antigo mercado público, localizada no distrito da Usina. Nelma, desculpe, mas eu já fiz esse requerimento para a Usina. Foi, fiz geral. Amor, boa noite. Boa noite. Senhora presidente, membros da mesa diretora, colegas vereadores, funcionários desta casa e assistência presente, e os que nos assistem através das redes sociais. Esse requerimento eu fiz, eu tenho conhecimento que Vossa Excelência fez, né, de uma forma geral. Mas, anteriormente, nesta casa, eu fiz um requerimento pedindo melhorias para as estradas vicinais do município de Areia, de uma forma geral. E outro vereador fez um requerimento pedindo para uma certa região e foi acatado pela presidência desta casa. Então, eu estou pedindo para a vila do antigo mercado público, né? Então, eu acho que, desculpe a expressão, o pau que dá em Francisco, dá em Chico, dá em Francisco. Né? Então, a gente deve ser correto. Se, anteriormente, aprovaram outro requerimento nessa mesma linha, por que não aprovar esse? Não diminui o seu, vereadora, não. O seu pede de uma forma geral. Esse eu estou especificando aqui para a vila do antigo mercado público do distrito de Santa Maria. Né? Não tem problema, eu acredito que não vai diminuir o seu requerimento. Por quê? Nós, enquanto vereadores, a gente caminha pelo o município como um todo, detecta as necessidades, as pessoas nos procuram. E aí a gente tem que fazer, reivindicar através dessa casa. O meu posicionamento foi só esse. Não foi para diminuir de jeito nenhum o requerimento dos colegas. Obrigada. Pode continuar. Continuando. Continuando o requerimento 05 da vereadora Nelma Carneiro. Senhora Presidenta, requeiro a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvido o plenário, discutido e aprovado, que seja formulada pela chefe do Poder Executivo Municipal, senhora Silvia César Farias da Cunha Lima, no sentido da mesma providenciar, através da secretaria competente, iluminação em lâmpadas de LED para a vila do antigo mercado público, localizada no distrito de Santa Maria, da Usina Santa Maria. Justificativa: em visitas à mencionada vila e encontrando com moradores, recebi pedidos para que fizesse esta solicitação através da Câmara de Vereadores, pois a vila encontra-se mal iluminada, às escuras. Escuridão é sinônimo de violência. Vândalos aproveitam da situação para atuar e isso preocupa os moradores. Acredito na vossa sensibilidade. Enquanto aguardamos a execução do problema, peço o apoio dos nobres vereadores através do voto. Sala das Sessões, 1º de agosto de 2024, Nelma Carneiro Cavalcante, vereadora. Requerimento 5/2024. Autor, Edgleide Brito Santos. Assunto: solicita que o Poder Executivo possa enviar projeto de lei até esta Casa Legislativa, criando o feriado municipal de Corpus Christi e de São João Batista. Senhora Presidenta, requeiro a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvido o plenário, discutido e aprovado, que seja formulado apelo à chefe do Poder Executivo Municipal, senhora Silvia César Farias da Cunha Lima, no sentido da mesma providenciar, através da secretaria competente, o envio de projeto de lei até esta Casa Legislativa, criando o feriado municipal de Corpus Christi e de São João Batista. Justificativa: São João Batista é uma figura central do cristianismo, sendo precursor de Jesus Cristo. Ele é celebrado como um profeta que anunciou a vinda do Messias e realizou o batismo de Jesus no Rio Jordão. Tradição cultural na nossa cidade, no estado da Paraíba e no Nordeste como um todo, o dia de São João Batista é marcado por festas juninas,
Essas celebrações incluem danças, fogueiras, comidas típicas e outras atividades que reforçam a identidade cultural e comunitária. Além disso, a devoção a São João Batista tem raízes profundas na história da Igreja e nas tradições populares. Celebrar um feriado em sua homenagem é uma forma de preservar e honrar essa herança histórica. Além do mais, Corpus Christi é uma solenidade católica que celebra a presença real de Jesus Cristo na Eucaristia. É uma das festas mais importantes do calendário litúrgico, destacando a centralidade do sacramento da comunhão na fé católica. Expressão pública de fé. O feriado de Corpus Christi é marcado por procissões públicas, onde os fiéis decoram as ruas com tapetes coloridos e símbolos religiosos. Essas procissões são uma expressão pública de fé e uma demonstração de devoção e reverência ao Santíssimo Sacramento. Portanto, considero de extrema importância que tais datas comemorativas se tornem feriados municipais no âmbito da nossa cidade. Diante do exposto, espero contar com a compreensão dos nobres vereadores desta casa e da sensibilidade da senhora prefeita neste pleito. Sala das sessões, 1º de agosto de 2024, é de Gleide Brito Santos, vereador. Requerimento 008-2024, autora, Vanilda Honório da Silva, assunto, solicita limpeza do campo de futebol de Xandapia, distrito de Areia. Senhora Presidenta, requeiro a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvido o plenário, discutido e aprovado, que seja formulado apelo à chefe do Poder Executivo Municipal, senhora Silvia César Farias da Cunha Lima, sentido da mesma providenciar através da Secretaria de Competente a limpeza do campo de futebol de Xandapia, distrito de Areia. Justificativa. A mencionada localidade conta com elevado número de moradores, entre eles diversos jovens, adolescentes e crianças, que necessitam de um local apropriado para as suas horas de lazer. E o campo de futebol de Xandapia é um lugar onde os mesmos sempre estão utilizando. Porém, devido ao período de chuvas, o campo foi tomado por matos, necessitando urgentemente de uma limpeza e um olhar mais à frente, ou seja, com um cuidado periódico, para se evitar a situação que se encontra hoje. Diante do exposto, espero contar com a compreensão dos nobres vereadores desta casa e da sensibilidade da senhora prefeita neste pleito. Sala das sessões, 1º de agosto de 2024, Vanilda Honório da Silva, vereadora. Requerimento número 009-2024, autora, solicita calçamento para os respectivos trechos. Ipueira, ladeira de Zailton, Caiana, ladeira de Seunau, Barra, ladeira de Epitácio, ladeira de Pindoba, ladeira de Gogó, Riacho, ladeira de Solon. Inclusive, vereadora Penha, que não há nenhum problema, que continue, sem problema nenhum. Eu também solicitei, através de requerimento, o calçamento da ladeira de Gogó. Esse recurso, inclusive, tinha ficado já em conta, dinheiro, tudo, todo já, a obra já prática, só faltava fazer, que a gestão não fez. Mas aí eu solicitei, através de requerimento, que não tem nenhum problema, que continue. O importante é a comunidade receber essa benfeitoria que já deveria ter recebido em janeiro de 2021. Senhora Presidenta, requeiro a Vossa Excelência, na forma regimental, após ouvido o plenário, discutido e aprovado, que seja formulada pela chefe do Poder Executivo Municipal, senhora Silvia César Farias da Cunha Lima, no sentido da mesma providenciar, através da Secretaria de Infraestrutura, o calçamento para os respectivos trechos. Ipueira, ladeira de Zailton, Caiana, ladeira de Sional, Barra, ladeira de Epitácio, ladeira de Pidoba e a ladeira de Gogó. Justificativa. Os trechos acima citados possuem um grande fluxo de veículos, entre eles o transporte escolar e os veículos de agricultores da região do distrito da Usina Santa Maria. Nesse sentido, é de conhecimento de todos que algumas estradas da nossa zona rural ficam na lama durante o período chuvoso e na poeira no restante do ano. E os trechos citados acima têm uma maior dificuldade por serem trechos íngremes. Diante dessa situação, pensando em poder fornecer melhores condições de tráfego e, consequentemente, melhor qualidade de vida aos moradores e pessoas que trafegam nos respectivos trechos, apresento-lhes essa solicitação proveniente dos moradores.
Espero contar com a compreensão dos nobres vereadores dessa casa e da sensibilidade da senhora prefeita neste pleito. Salas das sessões, 1º de agosto de 2024. Maria da Penha, Luciano Soares. Todos lidos. Mais alguma coisa? Sim, está todos, né? Ordem dos inscritos. Vereadora Dona Nelma. Boa noite, senhora presidente, membros da mesa diretora, colegas vereadores, funcionários desta casa, assistência presente e os que nos escutam através das redes sociais. Boa noite a todos. Como já citei anteriormente, nesta casa, Javé Nisse, o Senhor é minha bandeira. A nossa vida assemelha-se como a passagem de Jesus e seus discípulos no mar da Galileia. De repente, a calmaria dá lugar à tempestade. Os ventos sopram em sentido contrário e as águas serenas dão lugar a ondas violentas. O pânico se instala a bordo e o barco começa a naufragar. Muitas pessoas já experimentaram na vida algum tipo de situação semelhante, em que, de repente, tudo se transforma. A nossa vida é assim. Hoje, presto uma homenagem em forma de gratidão ao homem que mudou a minha vida, de dona de casa para representante do povo. Relato de um amor que se foi. Viver. Viver é algo tão sublime que somente os que amam conseguem valorizar esta bênção dada por Deus. Assim falo, porque Deus me deu a oportunidade de viver uma vida a dois, pautada no companheirismo, cercada de cuidados e primando o amor, dedicação e cuidadoso. Deixo aqui, nestas palavras, a minha saudade de um grande amor, ser humano, que se foi, mas que marcou a minha vida e a vida de tantas pessoas que ele soube tão bem cuidar, com dedicação, sem medir esforços, se doando sempre em busca de ajudar o próximo e do bem comum. Falo de um grande homem que se foi, mas que deixou o seu legado para as pessoas que desejam seguir a vida fazendo política, servindo o povo. Este amor que me envolveu e que no dia 13 de junho de 2023 me levou ao altar, para que Jesus nos abençoasse e me desse a oportunidade de receber a Eucaristia, corpo vivo de Jesus, me fazendo um ser humano pleno e realizado perante a religião que escolhi para viver, o catolicismo. Assis ajudou o semelhante até o último instante de vida e foi os bens que ele levou para a eternidade. Esta Câmara de Vereadores, neste momento, me faz lembrar momentos de poder olhar em direção a esta janela, ou mesmo
na assistência, e ver que ele cuidava das decisões que eu tomava, me orientando, sempre com o olhar de quem ama e cuida. Ser humano irreverente, que não estudou, mas se a sua maneira sabia fazer amizades e conquistar amigos. Sempre dizia, nós não temos eleitores, e sim amigos. Amigos verdadeiros, que serão amigos para a vida. Isto fez de Assis Lino, amor da minha vida, um líder dos menos favorecidos e um ser humano humanizado. Não agradava a todos, mas para ele só importava agradar os que sofriam e se aproximavam dele em busca de solução para os problemas. Pronunciava sempre esta frase quando alguém se aproximava dele. Muitas vezes, essas pessoas aparentavam um semblante sofrido e ele, na sua sabedoria dada por Deus, dizia: se você não disser que está com uma dor de barriga, eu não posso fazer um chá para lhe dar ou uma palavra para te ajudar a solucionar o seu problema. Era assim que se comportava Assis. Muitas das vezes foi mal compreendido pelas pessoas. Ele seguia em frente, fazendo o que mais amava, que era conquistar amigos, servir e fazer política à sua maneira. Peço, senhora presidente, que seja registrado na ata de hoje este relato pautado de dor e saudade de um cidadão areense que frequentou tanto esta casa em busca de soluções para os problemas do nosso município e de melhor qualidade de vida para a população areense. Lembrarei sempre de suas palavras, me conduzindo nesta casa, e guardo no meu coração, eternizando este amor cuidadoso. Saudade de um líder que sabia resolver problemas e de um amor cuidadoso. Obrigada, Jesus, pela vida de Francisco de Assis Lino da Silva, que está eternizado no meu coração. Obrigado a todos e boa noite. Vereador Isvaldo. Senhora presidente, em exercício hoje, vereadora Dona Penha, demais colegas vereadores, vereadora Dona Nelma, assistência presente, todos aqueles que nos acompanham em suas residências, através das redes sociais, meu boa noite. Estamos hoje iniciando a primeira sessão ordinária do último semestre dessa legislatura. 3 anos e meio já passou. Estamos nos últimos 6 meses. Faltam cinco hoje, na verdade. E eu sempre tive a preocupação de tratar as pessoas, os colegas vereadores, com respeito. E foi sempre essa palavra que eu iniciei toda vez, em todos os trabalhos da Câmara, ordinário, nas sessões ordinárias, era com a palavra respeito. Lembro que nós tivemos, nesse recesso, várias sessões extraordinárias. Várias.
E, ao contrário até de que algumas pessoas dizem, essas sessões extraordinárias, elas não são remuneradas. Elas não são remuneradas. E nós realizamos várias. Mas hoje, iniciando a primeira sessão ordinária do último semestre dessa legislatura, repito com a palavra respeito, a gente lembra também que estamos num período eleitoral. É um período agitado, inflamado. E algumas pessoas esquecem que do outro lado estão também seres humanos, pessoas que merecem respeito. Inclusive, estamos nos períodos, vereador Cláudio, das convenções partidárias. Tivemos a primeira, sábado último passado, domingo, aliás, no domingo, tivemos a primeira convenção da pré-candidata, a atual prefeita, doutora Silvia, domingo. E eu entendi que transcorreu na tranquilidade. Foi tranquila. Isso é bom. Apesar da pequena quantidade de pessoas que lá estavam, em sua maioria forçadas, mas foi tranquila. Isso é bom, porque há o respeito à frente. No próximo final de semana, agora, irão ocorrer... Sim, lembro que houve também aqui na Câmara uma convenção do Partido O Novo. Também foi tranquilo, respeitoso. E a gente pede que essa mesma tranquilidade, esse mesmo respeito haja nas duas convenções que irão acontecer sábado, dia 3, depois de amanhã. Uma, inclusive, será aqui, convenção do ex-prefeito João Francisco, e a outra da senhora Aparecida Terrazzo, que será em um outro local. E a gente, no mesmo dia, mas a gente pede que se respeite para que a tranquilidade exista e que a gente inicie esse pleito eleitoral sem nenhum problema, até mesmo porque eu, por exemplo, tenho um posicionamento de que eu não tenho inimigo na política. Hoje eu tenho adversários e esses adversários merecem respeito, como eles também me respeitam. Então, deixo esse pedido a todos aqueles que são partidários de um ou de outro, que se respeitem, que escolham os seus candidatos a prefeito, a vereador, a vereadora também, que escolham pela sua capacidade, pela sua competência, pelo que ele faz, pela sua postura, por tudo que ele vem trabalhando dentro e fora, inclusive, da política. Então, deixo isso aqui o meu apelo. Um outro assunto que trago hoje, mais uma vez, é um pedido à gestão atual, à gestão municipal, que olhe para o mercado público, que está praticamente abandonado. A falta de segurança, a sujeira, falta de fiscalização, de vigilância sanitária, não está havendo mais, praticamente não existe no mercado público, e os comerciantes reclamam, os usuários reclamam, e ali, no final de semana, passa uma quantidade de pessoas daqui de Areia que ultrapassa, com certeza, 1.000 pessoas por semana, tem diminuído muito, justamente por essa falta de segurança, por essa falta de cuidado, de limpeza, e até a feira tem diminuído o seu volume de vendas. Então, deixo aqui o apelo. Ainda dá tempo olhar para o mercado público. O mercado público é um patrimônio nosso. Mães e pais de família trabalham no mercado público para tirar o seu sustento. Muitos de nós frequentam o mercado público para comprar alguma coisa. Mas está no estado de lamentar. Deixo aqui o meu abraço e fiquem todos com Deus. Vereador Cláudio.
Boa noite, senhora presidente, membros da mesa, colegas vereadores, assistência presente. Não sei o motivo por que a Câmara não está transmitindo a sessão ordinária. Vamos saber o porquê. Eu não poderia, de maneira alguma, deixar de registrar que, como bem falou o vereador que antecedeu, nós estamos na primeira sessão ordinária do último período. Até dia 31 de dezembro, estamos todos vereadores. Depois, não sei. Mas, enfim, eu não poderia deixar de registrar que o projeto de lei 002/2024, de autoria do vereador Cláudio Gomes, que institui o programa Remédio em Casa. Esse projeto foi aprovado pela maioria dos presentes que se encontrava aqui na Câmara Municipal de Areia. Um projeto bom, bom para esta casa e bom para o povo, principalmente para as pessoas acima de 60 anos e para os deficientes que iriam receber os seus remédios de uso contínuo e regular em suas residências, em casa, através de um cadastro na Secretaria de Saúde. A prefeita do município, que é médica, entendeu que o projeto não era bom, que era inconstitucional. E aí mandou o veto para esta casa, o veto, vetando um projeto dessa natureza, de tamanha importância, dizendo que fere o artigo 44, onde a iniciativa é do prefeito, esta lei, cria estrutura, atribui atribuição dos órgãos, competência privativa ao prefeito. Mais uma vez, a justificativa que não justifica nada. Infeliz, mais uma vez, a assessoria jurídica do município, quando orienta e a prefeita assina, vetando um projeto dessa natureza que só prejudica, então, somente o povo da nossa cidade. Veta porque não é ela que precisa ir todos os meses passar no posto de saúde, buscar uma receita, chegar na farmácia básica do município para buscar um remédio. E quando tem? E quando tem? Porque quando não tem, as pessoas são obrigadas a comprar, desembolsar dinheiro para poder comprar os remédios, para poder melhorar a sua saúde. Recentemente citei vários tipos de remédios que não tem na farmácia pública do município. As pessoas estão tendo que comprar, vereadora Nelma. As pessoas estão tendo que tirar dinheiro do bolso, vereador Isvaldo. Porque a gestão pública não teve o compromisso ainda de entender que esses remédios de suma importância e precisa ter na farmácia pública do município. Lamentavelmente, veta um projeto dessa natureza, um projeto importante, mas será que foi vetado porque não teria remédio para realmente deixar nas casas das pessoas que mais necessitam? Será que o motivo maior foi esse, porque não tem remédio? Porque não cria estrutura para o município. É bem claro o projeto quando diz que as pessoas teriam que fazer um cadastro na secretaria e ficava a critério da Secretaria de Saúde. Ficava a critério fazer um cadastro, fazer um convênio. E tem mais, a Secretaria de Saúde, ela tem veículo suficiente para isso. Tem motocicleta, tem carro, tem van, tem caminhoneta Toro nova,
Tem funcionários batendo um no outro, porque o número de contratados, vereador Isaldo, excede o limite. Recentemente, o Tribunal de Contas do Estado da Paraíba soltou uma nota que a areia atingiu 67% acima do permitido de contratação de pessoas por interesse público. O permitido é apenas 30%. A boa parte de fora é bem lembrado, porque as pessoas de areia não têm oportunidade. Se fizer um levantamento, as pessoas, dentro da sua maioria, vêm lá de fora trabalhar em areia por contratos. Então, vetar por questão de funcionário não foi o motivo, porque tem muitos funcionários, tem muitos carros, tem motocicleta. Qual a estrutura que se cria num projeto dessa natureza quando a Lagoa Grande funciona, João Pessoa e outras cidades do estado da Paraíba, e anexamos no projeto pareceres jurídicos de outras câmaras, quando o projeto é de autoria do Legislativo? O prefeito ou a prefeita entendeu, foi sensível, viu que o projeto era bom para o povo, vereador Edgley. Sancionou o projeto e o projeto está em execução. Recentemente eu conversava com a moradora da cidade vizinha de Lagoa Grande, ela dizia, esse projeto existe em Lagoa Grande e eu recebo todos os meses o meu remédio em casa. Recebe porque tem na farmácia. Recebe porque o prefeito tem compromisso. Mas, infelizmente, a areia é diferente. E para completar, foi marcada uma sessão extraordinária na Câmara para que nós, os vereadores, a Câmara, pudesse vetar votar contra o veto da prefeita e, infelizmente, pasme os senhores e as senhoras, não tivemos coro suficiente para que a sessão fosse realizada. Só compareceu apenas 5 vereadores. O restante não sei por onde andava, porque até a mim não foi chegada nenhuma notícia. O fato é que o povo foi prejudicado. Porque se essa Câmara tivesse comparecido com os 11 vereadores aqui, e a gente tivesse votado contra o veto da prefeita, esse projeto daqui a 60 dias estava sendo executado. A responsabilidade é nossa também. Por que não comparecer à sessão e derrubar o veto da prefeita e o projeto Remédio em Casa ser uma realidade? Porque é um projeto de lei de autoria do vereador Cláudio? Porque o povo não precisa? Ou é porque não tem remédio na farmácia? Ou porque a prefeita não orientou que votasse contra ou a favor o veto? Até agora me encontro estarrecido, perplexo com a situação dessa natureza. Contribuir para a transformação de vida das pessoas é votar sim num projeto de lei dessa natureza. Mas, lamentavelmente, fica aqui a minha fala de protesto e o meu registro nesta tribuna, para que possamos acordar, para que projetos desta natureza venham ser analisados com carinho. Se é que nós nos consideramos verdadeiros representantes do povo. Se nos consideramos desta maneira, tenhamos o compromisso e a responsabilidade de entender que um projeto desse é importante. Pela segunda vez esse projeto é apresentado nesta casa e tem documento, parecer jurídico, para dizer que o projeto é totalmente constitucional e é bom para o povo. É bom para você que tem acima de 60 anos. É bom para você que é deficiente
é bom para você que toma seus remédios de uso contínuo. Ou seja, era bom. Porque, quem sabe, só na próxima legislatura, se assim o Criador nos permitir. Que Deus abençoe a todos e uma boa noite. Não havendo mais nada a tratar, declaro em nome de Deus esta sessão ordinária encerrada. Boa noite, que Deus abençoe a todos.